tá? Bom jogo. Bora, Fábio! Vai, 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 vai! Segundo! Ali! Vai! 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 V
Pedro, é o último, eu vi.
Olha o da chave. Companheiro! Vai atrás! Vai, Rodrigo! Tá bom,
aqui com o Paulo. Não, volta pra mim. Volta pra mim. Vamos!
Não imagino. Não. Testa para lá. Já sabia. Fica aí. É tipo Django, não é? Fábio, Vale, vale.
Tem que estar dois na frente igual.
Bora, bora. Não deixa mais cedo. Pena, muito trabalho. Vai, olha mais. Pena. Pena, ali. Lisa! Foda-se, olha. É falta. Pode ser, pode ser. O melhor pé dele. Deixa o melhor pé dele.
E ele cá atrás, o que vai fazer? Vai chamar o outro, mas quem? Quando ele vai aquela luz, tem que estar tentar no meio. É para ele entrar na portada, é só isso. Já falou, já fechou. Foda-se. Boa!
Tem falta, tem falta. Falta! Olha as faltas. Atenção, atenção. Vai, Alex. Vai. Vai, Teixeira. Vai, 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 Teixeira. Vai. Baliza. Thank you.